Sejam bem-vindos a mais uma parte da campanha do Belegar aqui no canal do Zang. Então, na última parte, a gente foi atacado aqui pelos bichos insubordinados de Lotortinha em Karak-Azur, caso você não lembre. E também nós lidamos aqui com umas rebeliões em Karak-3 e Túnis, se eu me lembro bem. Tem mais uma aqui agora também. Mas estamos aí tentando salvar nossa economia. Vai aumentar um 100 mais no próximo turno. Dá até para pegar mais duas unidades aqui para preencher espaço, mas eu acho que. Sei lá, o que eu pegaria aqui? Preciso muito da Forge Ground, eu quero liberar esses outros tipos de unidade aqui. Parece interessante, eles têm muita defesa corpo a corpo. Vou fazer o seguinte, eu vou descer. Eu vou ter que ir por Wisteland. Porque pelo menos eu acho que. Não, eles não me dão essas tropas também. Mano, ninguém quer me dar essas tropas, como é que eu vou chegar em Lotortinha, velho? Não chego então, né? Eu infelizmente perdi a chance de pegar aqui o Porto, né? Isso vai ser deveras chato. Bom, vamos descer o Belegar até aqui. Eu queria muito que eles me dessem essas tropas, né? Pra eu conseguir atacar a Lua Tortinha. Mas se eles não derem, fica difícil. Os balesteiros têm mais munição, o alcance é o mesmo. Só que eles lutam melhor que os patrulheiros. Tão bem quanto um guerreiro anão, né? Só que eles atacam de longe. É, só que minha renda vai ficar muito baixa se eu pegar um deles. Vou pegar um só. Aí a renda fica em 600. Na verdade, dá pra pegar dois, que a renda vai aumentar 100 no próximo turno. Assim fica um pouco melhor meu exército. Porque Lotortinha deve estar com dois exércitos cheios. Só que eu preciso aqui de uma ajuda, né, o Island. Aê, caramba, finalmente, velho. Agora tem um caminho pra fazer. Poxa, tava difícil. Ela só liberou esse machado do matador de troll aqui até agora, de diferente. Tem esse aqui também, resistência global, lutar contra peles verdes Skaven. O que mais? Só. Ah, tem esse aqui também, bônus contra grandes e ataque corpo a corpo. É, não é nada muito bom ainda. Começa a ficar bom aqui no azulzinho, aí que vem uns itens interessantes. Vamos passar o turno. Então hoje a gente vai falar sobre a Era de Ouro dos Anões, né? Que foi de menos 4.119 a menos 2.005 antes de Sigmar. No final, a criação da maior obra de Caledor, o Grande Vórtice, dentro do mar interior, drenaram o maciço fluxo de magia do mundo. Em uníssono, os exércitos demoníacos gritaram para as estrelas quando sua essência negra foi atirada aos cantos escuros do mundo. Naquele instante, o cerco demoníaco sobre os reinos dos anões foi subitamente interrompido, e da escuridão das profundezas, os anões emergiram de suas fortalezas para a luz do sol nascente, o início de uma era de ouro. Foi durante esse tempo que seus deuses Grunni e Valaia e outras divindades menores desapareceram do reino dos anões. É popularmente acreditado pela maioria dos povos anões que eles mergulharam no coração das montanhas e retornaram de onde vieram. Nas montanhas da borda dos mundos, os anões prosperaram mais uma vez além da imaginação. Em questão de séculos, o comércio floresceu em todo o seu reino. Na cidade grandiosa, as fortalezas dos anões foram fortalecidas e aprofundadas, expandindo seus domínios em enormes cidades subterrâneas, todas interligadas por longas estradas subterrâneas de túneis chamadas de Caminho Inferior, ou Ungdrin Angkor, na língua anã. Buscando expandir seus domínios também, os elfos de Ulthuan enviaram navios e colonos às costas do Velho Mundo e expandiram suas colônias para as terras do que um dia se tornaria as nações do Império, Tileia, Estália e Bretônia. Vendo uma oportunidade de ouro e lucro, os anões das montanhas da. Os anões das montanhas da borda do mundo. Pera aí, me perdi. Estabeleceram rotas de comércio para essas novas colônias, criando uma era de paz que durou quase 2.000 anos. Com a partida de seus deuses, o domínio do Reino dos Anões caiu sobre o Rei Supremo Snorri Barba Branca, o filho mais velho do próprio Lorde Grunni. Aliança Militar? Aceito. Snorri presidiu a reinar sobre seu povo após uma campanha bem-sucedida de extermínio e erradicação contra os remanescentes das legiões demoníacas, culminando na vitoriosa Batalha de Karag-Vlak, onde os exércitos de Snorri Barba Branca e Príncipe Malekith lutaram lado a lado pela última vez. Acabando o turno, dá uma pausa aqui. Apareceu uma esfera lá em cima que já está acabando.
Ai, que exército bonito. Eu queria muito que ele me ajudasse. Alvoroço do caos. Bom, vamos ignorar tudo isso e vamos andar até Lua Tortinha. Vamos lá. Já que o Island decidiu me ajudar, pelo menos. E aqui que tá o problema, hein? É, meu, vou tentar pular aí no próximo turno, só não sei se eu vou conseguir. Eles vão me atacar no próximo turno. Acho que eu não preciso colocar nenhum senhor aqui pra defender. Mesmo que eles ataquem, a gente consegue defender aqui o que a gente tem. Tem muito guerreiro anão. Então não vamos preocupar não. Mesmo porque não tem como eu manter um outro senhor agora. Vamos colocar aqui um moinho, vai aumentar em 50 a renda e vai diminuir o custo de recrutamento de algumas unidades também. O estado natural da madeira é difícil de se trabalhar, portanto os moinhos a transformam em lenha pronta para venda. Tá certo. O cara que Norn só aceitaria uma confederação comigo se eles perdessem esse cara que Norn, né? Mas aí não, não tem por que confederar. Sem o conhecimento dos anões, em menos 2700 antes de Sigmar, os elfos dentro de sua terra natal de Ultron foram consumidos em uma destrutiva guerra civil após o assassinato do rei Fênix Belshannar, por ninguém menos que o próprio príncipe Malekith. Esse evento, cunhado pelos elfos como a Separação, dividiu o povo élfico em duas facções: os elfos nobres, ainda controlando Ultron e suas colônias sob o novo rei Fênix, Caledor o Conquistador, enquanto os elfos negros precederam a reinar sobre seus recém-descobertos, o reino de Nargaroth com Malekith como seu novo rei bruxo. Em uma tentativa de enfraquecer as relações militares e econômicas com os anões, Malekith ordenou que os assassinos e guerreiros dos Elfos Negros atacassem e matassem as caravanas comerciais anãs viajando pelo Velho Mundo no ano de 2005, menos 2005. Acreditando que esses ataques fossem perpetrados pelos Elfos Nobres, muitos dos reis e alcaides dos anões começaram a se preparar para o conflito com os Elfos. A essa altura, a coroa do governo foi passada para outro anão, o grande rei Gotrek de Lacera Estrela. Como seu antecessor, Gotrek era um rei sábio e atencioso, e em vez de atender ao chamado da guerra, Gotrek enviou uma última tentativa de reconciliação. O povo anão era uma raça dura e direta, e uma vez que o embaixador anão, primo do rei supremo, alcançou o trono do rei Fênix Caledor II, filho de Caledor o Conquistador, o embaixador anão exigiu duramente que os elfos encontrassem responsabilidade por essas atrocidades e recompensassem os anões em ouro pelas vidas perdidas e pelo tesouro roubado durante os ataques. Mas os elfos daquela época eram arrogantes e orgulhosos, e desprezados pela acusação do anão, o rei Fênix deliberadamente concedeu um insulto tão grave que nenhuma quantia de ouro poderia servir para recompensar. Os elfos contiveram o anão com força e lentamente cortaram a barba, obrigando o anão a ir para casa sem o orgulho e a honra, e levando a mensagem de que a única maneira de o rei supremo obter uma única moeda de ouro era se ele fosse pessoalmente para Ultuan e implorar perante o próprio rei Fênix. Isso se tornou o maior insulto já registrado no Livro dos Rancores. Carcassonne pegou Tobara ali. Vamos ver se dá só pra eu chutar ele. Karazakarak caiu. O senhor de pele verde tomou a grande cidade de Karazakarak. Seus imensos tesouros de Karak agora pertencem às mãos de pele verdes e eles estão mais fortes do que nunca. Caramba, velho. Os anões estão perdendo muito fácil Karazakarak agora, né, velho? Beleza, resolução automática. Faz sentido. Deve fazer sentido, sim. É, o senhor da pele. Vou esperar eles atacar então. Senão não rola. Tem aí 6 turnos de suprimentos. E aí, o doutor tinha desistiu ou fez emboscada? Aí me complica, né? Porque aqui tem um lugar que tá dando atrição, velho. Tem um pântano aqui na frente, né? Então vamos de caminho subterrâneo. Eu acho que o Skarsgård aqui morreu.
Tem outro exército aqui embaixo só de Goblin. Cadê o Skarsnik? É, sei lá. Otileia, se você quiser me ajudar ali a bater naquela rebelião, seria bom, hein? Não posso dar coordenação de guerra porque ele não está em guerra com nenhum inimigo que eu estou. Mas, teoricamente, eu deveria conseguir fazer coordenação de guerra na rebelião. Mas para habilitar essa função, você precisa estar em guerra com algum inimigo que ele está. Bom, tá todo mundo em guerra com os piratas de Sartosa aqui, né? É porque se eu declarar guerra, eu tenho certeza que ele vai atacar Kizarakizil, então eu não quero fazer isso. Lord of the Angron. Passemos o turno de novo, então. Não temos muito o que fazer além de resetar nossos pontos de movimento para chegar no Skarsnik. A Guerra da Vingança, menos 1997 a menos 1600 antes de Sigmar. Enfurecido além da razão ou do pensamento, o Rei Supremo rugiu para seus reis e seguidores reunirem seus exércitos e se preparar para a guerra. Quase todos os clãs anões foram convocados para esse conflito, com cada fortaleza reunindo exércitos numerados em dezenas de milhares para as crescentes legiões de multidões já sob o comando de Gotrek. No auge de seu poder, os anões marcharam para a guerra com uma enorme horda de guerreiros fortemente blindados do que os anões conheciam como a Guerra da Vingança, e os elfos chamaram de a Guerra da Barba. Com todo o poderio militar sob seu controle, o Rei Supremo conduziu os anões para as Terras Baixas e atacou as desavisadas colônias élficas alheias às ações do Rei Fênix. Colônia após colônia havia caído sob o ataque brutal dos anões, até que Caledor II ordenou uma mobilização em massa de suas forças e, ignorantemente, Ultum esvaziou todos os seus soldados, deixando-os totalmente indefesos, uma situação que Malekith havia antecipado e logo exploraria. A frota elfa maciça zarpou com Caledor à sua frente, atingiu a cidade portuária de Tor-Alessi, onde eles repeliram os invasores anões das muralhas da cidade. Isso marcou o primeiro engajamento verdadeiro travado entre duas civilizações, numa guerra que duraria quase 400 anos. Cego pela raiva e pelo excesso de confiança, a chegada repentina de todo o exército de Ultuan pegou os anões de surpresa. Empurrado para trás, os anões e elfos continuaram suas batalhas em muitas áreas do Velho Mundo, a mais proeminente das quais ocorreu dentro das terras que um dia se tornaria Bretônia. Como a guerra começou a aumentar ainda mais no ano de 1974 antes de Sigmar, Caledor II foi capaz de matar o príncipe Snorri Meiamão, filho do Alto Rei, em combate individual. A morte de seu filho garantiu que Gotrek nunca parasse até que Caledor estivesse morto. Acabando o turno. Uma coisa que eu já tô triste aqui de ver é que os insubordinados decidiram vir por baixo agora. Se eles virem por baixo e atacar Zarkzil, não tem como eu defender. Ai, fiscalizar líderes das guildas. Como as guildas dos anões ostentam tamanho e poder, faz sentido que os clãs abram o olho com elas garantindo competência e honestidade. Mas Zarkzil, é tempo de eu botar uma guarnição minúscula para você. E o exército dele com certeza tem bastante rapazes. Não tem ninguém que eu possa mandar para ir para cima deles. Complica. É, eu faço um contraponto aqui então. Eu te ajudo. Opa, não, não é isso que eu quero. Eu te ajudo nessa guerra, você me ajuda na minha. Pô, velho. Se conseguir botar eles pra proteger aqui, velho. Porque tá irrazoável, velho. Eles vão aceitar. Mesmo que eu tenha que forçar um pouco aqui o dinheiro que eu não tenho. Caramba, velho. Vocês têm que aceitar, mano. Não faz sentido. Tá irrazoável. Ai, como eu adoro essa função de aliado desse jogo que não serve pra nada, né? Tudo. Aí realmente fica difícil, meus queridos. Esse aqui é muito menos. O que ainda deveria aceitar é os reis fronteiriços. Mas por algum motivo. E se eu fazer o seguinte, ó, participar da guerra contra os bichos subordinados, eu te ajudo contra os piratas Sartosa e te ofereço aqui
1.300. Com os dois, vai. Caramba, velho. Se eu oferecer só esse aqui, que fica razoável, pegar 1.300. Caraca, não, não é possível, velho. Aí tá muito sacanagem. Aí me ferrou completamente, né, velho? É, eu vou tentar bater nos Scars aqui logo. Vou ser atacado aqui por todos esses exércitos aqui, mas de boa. Porque quanto mais rápido eu bater nele, mais livre eu fico aqui. Mesmo que eu perca as Araxil e depois tenha que retomar, né? Mas não dá pra defender duas fronteiras com um exército. Por isso tem que eliminar aqui uma fronteira. Bom, vamos passar o turno. Em um ato de vingança por seus parentes perdidos, o príncipe Morgrim, primo de Snorri Meia-Mão e sobrinho do Alto Rei, liderou um exército anão contra os elfos, forçando-os a recuar até que eles fizeram uma posição final na Batalha de Oeragor, onde ele e seu exército propositalmente se posicionaram diante das tempestades e das flechas do exército dos elfos como um ato de desafio e coragem. Nossa, até que eles vieram bem rápido pra cima de mim. É, vamos lá brigar um pouquinho, vai. Ok, eles vão vir tudo aqui da frente, então. Eu poderia até ficar aqui na frente deles já esperando eles aparecer, né? Em batalha subterrânea a gente tem essa vantagem. Mas eu vou só usar então pra ficar aqui e deixar eles contra a subida, pra favorecer a nossa defesa. Então espalha aqui todo mundo. Patrulheiros fiquem aqui atrás. Assim vocês vão ter que subir o morro aqui pra se defender, pra atacar a gente, né? Então vai dar muito errado pra eles. Fica aqui, vocês. Aqui. O nosso fantasma fica aqui. Marteladores fica aqui, que a gente vai empurrando eles pelos flancos até matar todo mundo. Vamos acelerar aqui até que eles se aproximem, afinal quem tá atacando é eles. Se eu não me engano, eles têm uma catapulta, não tem? Não, acho que eu tava vendo outro exército. Senão eu tava aparecendo aqui. O maior problema que a gente tem nesse exército é esse aqui, ó. Esse bendita aranha pequena aqui. Esse que é o problema. O restante é só Goblin, Goblin, Goblin. Tem um Xamã também, aparentemente vai incomodar a gente um pouquinho. Mas nada tão preocupante. Se ele chegar aqui hoje seria bom, né? Vou tentar focar o Dragmar pra acertar esse xamã dele. Que ele que vai me incomodar mais. Se bem que ele só tem. É, tem uma magia de dano em área, explode cabeça. Vai ser chatinha. A transformação até que tá bem espalhada, então não vai afetar ninguém. Bom, todos vocês aqui que estão na linha de frente, fiquem em modo guarda, que eu não quero que vocês persigam ninguém. Os heróis a gente vai controlando no caminho aí. Belegar pode vir pra linha de frente também, esqueci de colocar você aqui. Começa o show de flechas em 3, 2, 1. É, o xamã dele está lá atrás escondido. Então mira aqui na aranha. Não. Mira na aranha. Tem os arqueirinhos chatos deles aqui também, temos que cuidar deles. Começando pelos arqueiros da Goblin da Noite aqui, que são os mais fortes. Tá, agora sim vocês vão pra cima dessa aranha aqui. Você também vai lá dar uma força. Vou
Você pode ir lá no meio brigar. Estão tomando magia aqui, mas tá safe por enquanto. A aranha dele já tá perdendo bastante vida. Pode ser nesse chefe da guerra dos Goblins da Noite aí, tá de boa. O importante é bater em alguém. A aranha tá correndo. Dá uma olhada nessa zona aqui. Sei porque a câmera tá andando tão devagar aqui nessa descida, enfim. Eita! O Troll caiu ali e voou um carinha pra cima. Não, marteladores, volta aqui. Pelegar, vem pegar esse chama deles. Goblin fanático. Cadê esses fanáticos? Ah, esses aqui? É. E aí, fantasma, parou de bater no cara por quê, velho? Vamos lá, temos que escoltá-los até a saída, senão eles não vão desistir. Vai perseguir agora o máximo possível aqui deles, machucar os senhores aí que for possível. Vou deixar só meus arqueiros atirar neles aqui mesmo, porque infantaria não vai alcançar ninguém que eles não estejam colados neles. Perdemos em torno de 50, eles perderam. Vai perder todo mundo deles, né? Mas teoricamente eles perderiam 2.600 se fosse uma interceptação subterrânea. Mas felizmente era só uma batalha subterrânea. Talvez se eu matar aqui mais de 17, quer dizer, se eu deixar o exército deles menos de 17 unidades, o outro exército suma. Então eu tô torcendo para que dê certo. Esse aqui eu tô quase alcançando. Acho que vai dar pra matar esse grupo também. Vamos ver. Começa a dar uns tirambaça aí, velho. Se tem arma. Vai que. Mas desistiram de correr atrás, sei lá por quê, porque eu não mandei parar. Mas enfim, tá bom. Vitória incontestável. Ok, vamos executar aqui. Acho que não vai sumir o exército auxiliar deles, porque eu só consegui matar duas unidades. Eu precisava matar três, no caso, né? O senhor também morreu, mas ele vai voltar, então não conta como três. Mas talvez se eles perderem essa batalha por uma vitória incontestável, no caso minha, né? Talvez outro exército suma pela falta de agressividade.
Eu vou pra cima de todos os exércitos aí, meu querido. Pode fugir. Mas vou pra cima sem dó nem piedade. Corte a cabeça do inimigo e o corpo morrerá. Assim são os exércitos e seus líderes. Executou os prisioneiros após as batalhas várias vezes. Essa batalha de Oeragor, onde ele e seu exército propositalmente se posicionaram diante das tempestades de flechas do exército dos elfos como um ato de desafio e coragem. Com suas flechas gastas, os elfos atacaram os anões em combate corpo a corpo, onde os anões rapidamente ganharam vantagem. Finalmente, no final das batalhas, Morgrim matou pessoalmente o príncipe Imladric em combate único, ganhando o título de Eugidun, traduzido como Perdição dos Elfos. Coroado um herói por seu povo, Morgrim continua a capturar muitas cidades élficas em todo o Velho Mundo, a mais proveniente das quais foi a demolição de Ateumaraia, no ano de 1948 antes de Sigmar. Ah, velho, não é sério mesmo que eles vão atacar a minha cidade fraca aqui, velho? Nossa, eu tenho muito ódio às vezes nesse jogo, mano. Mas fazer o quê? Importante é não perder cara que Kaiser. O resto fazer o quê? Tá, vamos lutar essa aqui batalha defensiva então, porque senão eu vou perder na resolução automática e não quero. Então vamos lá. Ok, eles vão ter torres de cerco, muito provavelmente. Talvez até um arite. Ah, esse aqui é um arite? É. Então a gente vai tentar derrubar esse arite. As torres não sei se eu vou conseguir derrubar. Mas eu vou colocar uma catapulta estrategicamente posicionada aqui, para jogar pedritas no ariete deles. Deixa eu tirar todo mundo aqui para posicionar a galera direito. Mineradores, fiquem aqui cuidando do portão para mim. Bem comprometidos aí. Pode ficar os dois grupos. Aqui, onde eles vão botar as torres, quero quatro grupos de guerreiros anões. Acho que é o suficiente. Aqui, os segundeiros vão fazer mais estragos nessa galera do ariete. Pode colocar aqui um balesteiro também de cada lado. Sem problemas. Os balesteiros de arma grande, vou colocar eles aqui para quando o resto da galera se aproximar. O guerreiro zona de arma grande fica aqui. Aqui. Vou deixar um aqui no portão também, para caso de emergência. Fica um aqui. Um aqui. E a catapulta pode voltar para cá. E é isso. Vamos lá. Batalha defensiva é o jeito que eu gosto. Assim que é bom. Obviamente que as torres não vão ser derrubadas pelas minhas torres, né? Porque elas estão fracas ainda. É quem sabe num futuro aí. Porque rebelião a gente vai ter que sem parar, então. Vai ter bastante batalha defensiva. Quero só ver quando começar a chover bala aqui. Câmera, me ajude, por favor, obrigado. Ah, chove bala. Chove bala. Não tô ouvindo bala, mas não tô ouvindo o suficiente. O que acontece? Tá, já perdi metade da vida ali a galera do Ariete. Tira aí, velho, tá com vergonha? Lá vem aí as torres deles. Vamos ver até onde vocês conseguem vir com elas. Na verdade, vocês vão conseguir vir até o muro, né? Eu digo com o exército. Tá, mesmo que eles subam aqui, os balesteiros lutam tão bem quanto um guerreiro anão, então não é preocupação. Quero ver aqui, ó. Só vem. Quer recuperar a casinha de vocês, é? Então vem. O arete deles tá meio indeciso se corre ou não. É porque parece que tem muita gente deles aqui que tá indeciso se quer atirar, né? Porque olha tanto de gente parada aqui. Tem um cara atirando. Oxi, não tô entendendo o que tá acontecendo. Mas sério, se esse arete chegar aqui, velho, porque vocês não estão atirando, eu vou ficar muito triste.
Até colocando vocês de volta no muro pra ver se desbuga, seja lá o que aconteceu aí. Porque não é possível, velho. Eu falo, mas às vezes eu odeio esse jogo e ficam bravos comigo porque eu fico reclamando. Eu falo, se não. Mano, qual o sentido? Eles não estão atirando. Qual o sentido? Ah, deixar chegar um grupo de rataiada porque não estão atirando. Ah, velho, é brincadeira um negócio desse. Não tem outra explicação, velho. É simplesmente vamos ajudar a máquina porque a máquina não consegue se ajudar sozinha, tá ligado? É muito escroto isso. Tinha ninguém batendo neles pra atrapalhar. Olha, tem que ter paciência pra jogar isso aqui às vezes. Não é algo tão simples de ser entendido. Tá, trouxeram aqui o senhor deles, o profeta. Deixa eu me esconder aqui. Esses aqui não estão atirando porque eles estão tomando um tiro, então beleza. Os portões foram destruídos. E aí, atirar em alguém aí, gente? Não querem, eles desistiram da vida já. Atira lá atrás ali, ó. Corredores noturnos. Desce aqui vocês. Passar não, velho. Nossa, velho, tô muito triste com esses estrondeiros, sério. Esse cara não quer fazer nada, velho. Era pra eles terem matado tipo uma dezenas e não tão matando nada. Por isso que a resolução automática tava a favor da máquina. Eles pegaram o portão? Como? Beleza. Um fantasma veio aqui e pegou o portão pra eles, que ninguém desceu aqui, né? Ah, beleza, né, velho? Eu falo, não é pra iniciantes isso aqui não, velho. Tem certos bugs que você não entende como que chegou a esse ponto. Esse cara pegou o portão sem ter ninguém. Ah, não, o senhor dele desceu ali. Ah, beleza. O senhor dele conseguiu passar. Ah, não vou, mano, chega, cansei de reclamar. Cansei. Sério. O senhor deles conseguiu passar por tudo aqui. Vamos voltar lá. Vou pegar esse grupo de mineradores ali para ir lá bater nele também. Beleza, deixa eu fazer um micro corte aqui, né? Já estou de volta. Vamos lá, eu quero encher esse profeta de tiro, velho. Porque caramba, o cara tem a proeza de pular por cima das minhas unidades, né, velho? É tipo isso aqui, ó. Como que a pessoa passa daqui? Se estivesse passando, eu ia estar puto. Nem como passar. As balas deles estão apanhando aí, mas estão matando bem. Poderia dar uns tirambás aqui por trás deles, já que eles estão aí dormindo. Agora estão atirando, né, esses malditos. Tem que matar ele logo, velho. A gente precisa tomar esse ponto de volta. Nossa, aqui como é que tá cheio de skame, velho. Tem nem como acertar aqui. Aqui, catapulta aqui, ó. Vamos ver se dá. Você vem ajudar aqui. Vocês desse aqui, que já acabou aí também os inimigos. Vamos dar a volta lá.
Se abala não, vamos lá pegar ela. Cara, vem até a cidade que é ficar brincando de Vince Negra dos X-Men, velho, passando pelas minhas formações. Tipo, se ele tivesse aqui, eu até entenderia ele sair, porque só tem unidade dele aqui agora. A caramba, ali tava com uma, três unidades minhas defendendo, e ele passou tipo como se não tivesse ninguém. Vamos lá, pega essa galera aí em cima. Só fortaleza, corre perigo. Não mais, que agora tem uns minerador putaço aqui com esse cara. E aí, ô roubaleira. Agora a catapulta tá em posição. Pedra neles. Se acertar ia ficar bonito, né? Mas já começou bem. Agora foi. Agora foi no meu exército. Essa é a torre do tamanho do sol que queriam construir aqui, que eu li na história dos games. Ah, não é possível que esse cara não morreu ainda, meu querido. Sério. Não correu e nem morreu. Ah, sai daqui, inferno. Peguei de volta, tá safe. É nós. Persegue aí todo mundo que for possível. Só acelerar aqui enquanto a galera persegue aí. Foram quantos ratinhos? 2.100. Perseguir só mais esses grupos aí que estão perdidos aqui tentando fugir. E aí já era. Aqui foi todo mundo. Só esperar esse grupo ficar abaixo de 10 aí. 6, foi. Foi todo mundo. Ninguém pra dar a última flechada? Então beleza. Ok, dá pra defender mais uma aí. E ainda sobrou bastante deles vivos pra gente não ter a surpresa de aparecer 57 ogro roedor depois. Magnetita de obsidiana. Magnetita de obsidiana pura contém muitos gênios sombrios, aprisionados por um sultão feiticeiro cujo nome se perdeu no tempo. É um poderoso artefato de antimagia. Ok. Rancor declarado. Efetua uma ação de herói bem-sucedida contra o seguinte povoado, Karak-Zifrin. Observados pelo olhar decepcionado de Morgrim, os anões de Karak-Zifrin sequestraram um cozinheiro que se dirigia à cozinha de Karazakarak. A razão disso tudo foi o segredo do pudim de figo com nozes, uma manobra baixa para privar o grande rei de um de seus pratos prediletos, como vingancinha pela exigente fiscalização que um dos justos conduziu. O rancor foi registrado e não negociaremos com Zifrin até que nos devolvam o Halfling. Então tá, né? Ok, foram muitas batalhas agora nesse último turno. E a tendência é só aumentar. Coloca aqui reconhecimento. Eu queria umas bandeiras, mas não tô ganhando bandeira nenhuma. A bandeira dá bônus mó bom. Aumentar a mobilidade que vai me ajudar. Tá, agora eu espero que alcance a cidade de cara que é Asgaraz aqui.
Agora sim a gente ia matar Goblin pra um caramba, meus amigos. Vamos lá. Vamos salvar isso aqui. E bora lá. Ok, eles vão ter reforços aqui atrás, que são os exércitos que estão do lado de fora da guarnição, né? Acho válido a gente atacar daqui. A gente já elimina os exércitos que estão fora e assim não tem que lutar com todo mundo de novo depois, né? A gente já elimina aqui a maior parte dos exércitos deles. Não sei se é a maior parte, que eu não lembro se a maior parte dos exércitos deles está do lado de fora. Mas é bom que esses aqui que a gente vai ver daqui na frente, que é os da cidade que a gente está atacando, eles vão morrer de qualquer jeito quando a gente ganhar a batalha. Agora os que estão aqui do lado de fora, só vai morrer os que a gente realmente matar aqui, porque eles estão fora da cidade, né? Então não funciona aquele esquema lá de você ganha a batalha, todo mundo morre. Então começa aqui, pause. Vamos mandar todo mundo aqui pra frente, todos vocês aqui também. Você está no modo escaramuça. Vamos lá. Já pode vir aqui pra cima desse orc chefe de guerra. Fecha esse caminho aqui. Os ladrões tinhosos aqui. Eu já falei, pra mim tinha mais gente aqui. Aparentemente não, é só isso mesmo. Caraca, o cara é muito bom, velho. Conseguiu ignorar dois alcaides. Não tá certo. O cara é muito bom, velho. Ou é porque eu já estourou o limite de 40 unidades no exército e agora tá chegando aos pouquinhos. Acho que é isso. Que tá chegando mais infantaria agora. Aí, ó, mais uma aqui. Vamos matando aqui, expulsando a galera. Ah, não gasta munição com esse cara aí não, velho. Sério. Mais um grupo, já chega com a liderança baixa já. Cheio de anão descendo o cacete aqui, né, velho? Mais um exército aqui. Mais Goblin. Ah, então tinha bastante gente sim. Vai chegando reforço, a gente vai cortando, já que o outro exército lá tá esperando eu avançar, então. Espera aí. Espera aí enquanto eu termino de matar o que sobrou do seu exército. Bom é que a aranha tá com um de vida ali, né? É, tá com um. Cadê? 600, é só uma saraivada de flechas que já morre. Pega os arqueiros. Sério que eles não vão vir pra cima? Já tipo, morreu muito a gente do exército deles, velho. Fugiu, né? Não morreu, mas já perderam muita gente. Mano, marteladores é uma das minhas unidades favoritas dos anões, eu acho muito legal, velho. E nesse mod que eu tô usando de unidades novas tem os marteladores de escudo. E também é bem legal o modelo deles. Eu gosto da armadura deles. Isso aí, foge, rapaz. Foge que os marteladores aqui são sinistros. É, acho que é isso que vocês tinham pra trazer, né? Eu vi que vocês estão avançando aí, bem devagarzinho, depois de perder quase 3 mil unidades. Será que dá tempo ainda? Vocês fazer alguma coisa? Vamos ver. Vou até fazer todo mundo ir andando também pra não cansar, porque eles já estavam lutando faz um tempinho, né?
Tem que arrumar a formação, avançaremos. Tá quase, se falta o Belegar e o Trone chegar aqui na frente. Dá uma arrumada nos arqueiros que tá meio torto aqui também. Pronto, vamos lá. Andando para não cansar o exército. Vocês não tem catapulta nem nada aí, né? Só arqueiro. Tem xamã? Não. Melhor ainda então. Não posso perder uma cidade lá atrás, mas pelo menos eu elimino aqui a facção do Skarsnik. Uma pena que o Skarsnik não tá aqui pra eu bater na cara dele, né? Foi morrer pra cara que Norn. Tá, como eles estão indo pra cima, não vamos avançar muito não. Vamos esperar aqui, ó. Talvez seja até melhor encostar nessa preda aqui, ó. Essa preda. É preda mesmo que fala. Assim essa carruagem deles não vai conseguir pegar a minha formação de linha de frente pela lateral. Agora a gente faz aqui, ó. Vlau. Vlau. É, prepara pra atirar na aranha. Atira na aranha. Atira nos arqueiros vocês. Vou até aumentar o dano perfurante aqui da galera. Cai aí, aranha. Já era. Uns trolls ali pra incomodar a gente. Já mandei a galera na emoção aqui, velho. Tem uns fanáticos de Gomes da Noite por aí. Tem que localizá-los. Pega essa galera aqui. E flanquear essa galera aqui. É, ignora essas carruagens ali por enquanto que eles não estão fazendo nada, estão parados. Nossa, mas só foi uma só. O Belegar encontrou quem tava liderando os goblins aqui, velho. Falei você mesmo, na cabeça. Vamos virar aqui nessas carruagens agora até elas correr. Que os arqueiros que já estão desistindo. Kazuka, Kazaki, ha! Belegar, pega o Orc ali, aí, Belegar, Orc grandão. Mano, eles vão vir aqui, ó, pegar o general deles, que eu ignorei completamente, né? Tá, a carruagem deles já desistiu da vida, então vira pra cá de novo e flecha neles. Os marteladores ainda estão benzaço aqui, fazendo a coleta. Vamos jogar a runa de dano aí nos trolls. Eles voltaram? Então continua batendo neles. Avança aqui. Já seguramos a linha de frente. Depois que o inimigo recua, é a hora que você empurra. Não dá mole não. O martelador só mataram 270 só. Pouca coisa, né, velho? Cadê esse fanático? Achei. E parece que alguém desistiu. Cadê o tão proclamado Senhor da Guerra de Oito Picos? Pra impedir meu avanço? Só virando espetinho de flecha aí, ó. Negócio como eles morrem de maneira muito dramática. Eles se jogam pra frente.
Só 290 martelladores. Só? Vocês foram que mataram mais 290. É, foram que mataram mais. Imagina um exército isso aqui, meu querido. Vamos ocupar isso aqui. Agora eles vão ter que se matar aqui em cima da cidade. Tomara que o Skarsgård volte pra ganhar o atributo dele. Martelo de Karak-Dras. O martelo de Karak-Dras foi fundido com o tamanho poder rúnico que ele é manejado com facilidade preternatural. Possibilita ataques de magia e habilidade do martelo de Karak-Dras. Orxida. Sempre que pisar em peles verdes, limpe sua botina. Eles são pegajosos como fungos. Conquistou vitória sobre os peles verdes várias vezes. Liderança mais 3 e lutar contra a tribo pele verde. Melegar subiu de level. Vamos colocar aqui pra ele. Fica interessante montar exército rápido. Redução da perda de vigor, isso aqui é bom. Pode deixar esse aqui por enquanto. Se bem que pode tirar esse aqui, eu quero deixar essa cidade aqui mais gerando dinheiro pra mim do que como recrutamento. Então. E aqui vai ser bem difícil alguém me atacar, já que eu tô do lado do Império, né? Cara, Kzif, vamos começar a se fazer uma amizade aí? Aí, meu querido. Tá, só esperar ele se matar na minha cidade agora. Infelizmente eu vou perder minha cidade aqui, né? Estão vindo com muita vontade pra me atacar. Tentar de novo pedir ajuda aqui dos reinos do sul. Não, reinos fronteiriços. Oh, caramba. Continuando razoável, mas eles não aceitam de jeito nenhum, mano. Esse cara é muito exigente, velho. Dane-se. Cara, que Behooved, eu vou melhorar você, porque eu acho que Zarakzil não vai sobreviver. Provavelmente, cara, que Behooved também não, se eles atacarem aqui e depois ali, né? Porque não vai dar tempo de eu construir guarnição. Mas vamos tentar. Se eu ver que não der tempo, eu cancelo a construção. Vamos passar o turno. Outro poderoso líder anão chamado de Brock Punho de Ferro liderou os exércitos de Karak-Azgul em uma campanha decisiva contra os elfos, usando seu amplo conhecimento dos túneis para encaminhar seus exércitos. Por seus atos heróicos, ele foi nomeado de Ungridrim Ankhorrik, ou Senhor dos Túneis, por seu povo. Enquanto a guerra se arrastava, ele encontrou seu maior adversário, Lorde Saledor, de Thor-Akt, e pelos 100 anos seguintes ele lutou contra os exércitos de Saledor em muitas batalhas, como a Batalha do Rio Cego. Finalmente, foi durante a Batalha de Ateumaraia que os dois adversários encontraram seus objetivos em um combate único, onde lutaram entre si até que a cidade em chamas os devorou nas chamas. Só resolve. Em um esforço final para acabar com a guerra, o Alto Rei Gotrek liderou sua multidão para expulsar os elfos, sitiando a cidade murada de Tor-Aleth pela 14ª e última vez. Por fim, as paredes foram rompidas e, incapaz de fugir, Caledor II foi forçado a enfrentar Gotrek em combate único. O duelo que se seguiu durou horas, mas quando a fortaleza do Rei Elfo caiu, Gotrek quebrou a espada do seu inimigo com um golpe de martelo bem colocado. Derrotado e desarmado, Caledor implorou por misericórdia e perdão, mas toda a esperança de perdão foi destruída no dia que Caledor matou o filho do Rei Supremo. Endurecendo seu coração, o Rei Supremo balançou seu martelo e matou o Rei Fênix. No rescaldo, o Rei Gotrek pegou a coroa de Fênix, do cadáver mutilado, e proclamou o rancor estabelecido, e que os elfos eram bem-vindos a ir a Karazakarak implorar pelo retorno das coroas. As forças élficas remanescentes se retiraram do Velho Mundo, seus exércitos, como sua arrogância, destruídos pela derrota. Em seu orgulho, os elfos consideraram um último ataque suicida contra as muralhas de Karazakarak. A linha de defesa, sim. No entanto, as notícias começaram a fluir para os restantes dos senhores élficos, que Malekith mais uma vez invadiu a Ilha de Ultuan, com uma das maiores frotas de invasão dos elfos negros até aquela data. Engolindo seu orgulho, os senhores élficos começaram uma evacuação em massa de todos os cidadãos élficos de todas as colônias e reuniram suas forças para repelir a invasão dos elfos negros. No entanto, os elfos de Ateolórien se recusaram. Os anões legitim... Ih, rapaz... Mano, será que dá pra defender isso aqui, velho? Eu acho que eu vou tentar, velho. Tem bastante rapazes aqui. É, não tem nenhum ponto de defensiva boa, mas eu vou tentar defender. Vamos lá.
que eu vou utilizar dessa preda, mais uma preda pra gente usar, pra gente fazer aqui nossa proteção. Pode ficar assim, assim. Mineradores vão esperar aqui pra flanquear. Vocês esperem aqui, catapulta espere aqui. Aí. Vamos lá. Ver se a gente consegue sobreviver nessa bagaça. Seria muito bom, né? Porque perder a cidade vai ser um saco. Meus queridos Dawi, eu confio em vocês que vocês vão proteger nossas terras com o poder de seus machados e a força de seus escudos. Que a parede de escudos de vocês resista até o final dos tempos, quando essa cidade não precisará mais da defesa de vocês. É, eu prefiro atirar por enquanto em alguns rapazes, porque é onde eles têm vantagem, né? Os arqueiros eu vou derrubar com os meus arqueiros. Assim, catapulta, se quiser acertar as pedras, eu agradeço. Isso, tem que acertar a pedra, velho, senão você me ferra. A situação já tá tensa e dramática. Você começa a errar a pedra ainda, velho. Talvez fosse até melhor eu expandir mais a formação aqui. Vai deixar assim. Assim eu posso fortalecer a linha de frente sem gastar muita unidade. É, deixa assim. Acho que não ficou nenhum buraco. Eita, maravilha. E começa a chuva de flechas. Pode focar aqui. Pode tirar em qualquer grupo aí também. Tem um outro grupo de arqueiros do outro lado, vamos mirar neles. Firme, homens! Tá, ele veio pra parte que tem dano perfurante com o senhor deles. Tá, vira aqui um de vocês pra tirar desse lado aqui agora. Os grupos ali já estão correndo. Empurra aí pra ajudar na linha de frente. Empurra! Vocês de arma grande, se joga aí. Preciso mais de vocês no corpo a corpo do que à distância. Vamos lá, flechas, flechas, flechas. Os ladrões tinhosos chegaram aqui atrás agora, flecha neles. Tava sumido os bichinhos. É, acho que não vai rolar não, gente. Eu poderia ter apelado um pouco mais e ter defendido nesse cantinho aqui, né? Mas aí ia ser muito simples. Vamos recuar aqui pra flanquear melhor. Os ladrões tinham sumido de novo, aparentemente. Aí, flanqueia a direita agora. Picaretada neles! Fugiu ali os arqueiros. Vamos fazer um foco de flechas aqui nesse lado agora. Todo mundo que está atirando flechas. Tá, vou precisar de um apoio aqui agora. Na verdade, vira, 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 vira. Vira que os ladrões chinesos apareceram de novo. E se eles chegar flanqueando aqui, ferrou.
Tá, não deu tempo deles fazer nada, ótimo. Segue o baile. Vamos aqui atropelar essa galera agora. Voltar os arqueiros deles ali, flecha neles. Quando tiver um down e respirando, a gente vai lutar isso aqui, meu querido. Vocês não posso tirar, vocês têm que continuar lutando. É, tá, tô correndo de novo. Correram de novo. Foca aqui os tiros em rapazes. Mineradores, voltem aqui pra lutar. Correu aqui. Vamos tirar pedras aqui agora nessa zona de goblins que tá aqui na linha de frente. Vocês podem continuar flanqueando. Vocês foca em atirar aqui nos grupos deles. Acabando a munição dos arqueiros, daqui a pouco a gente vai ter que partir corpo a corpo aqui. Mas já fizeram um ótimo trabalho já. Vou até voltar esse cara aqui, que tá com mais munição. Manda esses aqui brigar. Mesmo eles já estando brigando ainda. Então atira aqui, catapulta. Você não tá conseguindo atirar em ninguém, hein? Chega flanqueando aqui pra ajudar os mineradores, senão eles não vão conseguir ganhar, vai. Vocês têm arma grande, vocês vão arregaçar essa galera. Vamos pra porrada aqui. Vamos pra porrada. Desista, seus grob fedido. Opa, vocês voltaram. Vocês também. Vamos lá, voltou e continuou lutando, velho. Não desistam, gente, não. Pena que eu não tinha nenhum alcaide pra bater no senhor deles. Nossa, ia ser tão bom se tivesse. Voltou, vai lutar. Pedra lá atrás. Não desista, homens. Se o senhor deles morresse, velho, eu ganhava. Mas tá difícil dele cair ali, viu? Ó, tem um monte de gente ali tremendo pra correr. Tá, acabou a munição da catapulta, vai pra cima. Flecha nas costas enquanto eles correm. Acho que. Ih, acho que foi, hein? O senhor deles tá correndo. E agora, velho? Empurra com tudo. Foi isso que ela disse. Correu o senhor deles, correu aqui. Caraca, velho, será que vamos conseguir, velho? Caraca, velho, caso cá, caso aqui, ha! Kazu! Tô até arrepiado aqui, velho. Facção boa do caralho. Eu não vou nem terminar de matar o senhor deles. Porque se ele morrer, ele vai vir com um senhor cheio aí que eu não vou conseguir matar mesmo, com a guarnição machucada, né? Então, aqui atacar o que sobrou. E é isso aí. Foca aqui, ó. Vamos bater nessa galera que tá voltando.
Os que tá querendo lutar aqui ainda. Acabou a munição, vai pra porrada, velho. Isso é a regra. Olha isso, meu. Olha essa defesa, mano. Olha essa defesa. Graças a quem? A Preda. E o senhor deles voltou, hein? Já vai correr já. Os mineradores lutaram bem pra caramba aqui, velho. Na moral, velho. Se falando o que fiz aqui, velho. Nossa, eles estavam arregaçando. Vai que eles têm dano perfurante, né, velho? Eles são muito bons. É isso aí, velho. Vamos voltar agora e pensar no que vocês fizeram. Executar os prisioneiros, depois dessa defesa maravilhosa, não foi maravilhosa porque foi pica, mas ainda assim conseguimos sobreviver, então a gente tá com a nossa cidade aqui inteiraça, é isso que importa, e volta pro buraco que você voltou. Não, pera, volta pro buraco que você veio. Em seu orgulho, os elfos consideraram amanhã um último ataque suicida contra as muralhas de Karazakarak. Esperar aqui. Não vai dar tempo de tempo, vou ter que passar o turno mais uma vez ainda. Mais um turno eu consigo terminar de ler esse capítulo. Guarda Rancores. É o sagrado dever do Guarda Rancores atualizar o livro de rancores da cidadela, riscando os antigos e acrescentando novas entradas. Liderança mais 4, lutar contra tribos periverdes. Ok, vai ter rebelião e Praxcave de novo. Acabamos de lidar com uma rebelião. Mas é normal, né? Põe pulmão de aço aqui. Vamos aqui terminar de matar esses caras. Aí. E agora vamos voltar para Karakizor para começar o nosso plano de ataque a cara com oito picos. Que agora não temos mais ameaças aqui atrás da gente. É só avançar que os inimigos estão todos na nossa frente. Resistência à magia e resistência física? Marteladores, com certeza. Audaz. Esse indivíduo não é covarde. Envolveu-se fisicamente nos combates durante as batalhas. Doutor tinha destruída. Consegui completar a busca aqui. Tinha até esquecido dela, pra falar a verdade. Cumpra e seja bem-sucedido em uma tentativa de assassinato envolvendo ferimento ou execução contra um personagem pertencente à seguinte raça, a tribo Peleverde. Esses ataques dos Peleverdes são diferentes daquele que o Martelo de Ferro presenciou em seus incontáveis anos lutando contra orcs. Eles parecem mais disciplinados e mais bem equipados que a raleia do Skarsnik. É necessário procurar respostas. Belegar incumbe um dos seus mais confiáveis campeões para caçar, interrogar e matar um dos chefes dos Peleverdes. Qualquer informação que este agente coletar ajudará contra a ameaça dos Peleverdes. Ok. Flâmula Lichetana. O emblema dessa bandeira é antigo e dói aos olhos de quem o vê, ainda que aqueles que caminhem diante dela em batalha estejam protegidos por um escudo arcano. Então, o efeito aí que eu li quase agora. Inimigo morto. Agora que destruiu essa facção, a gente pode voltar aqui tranquilamente. Causar aqui uma violação de fronteiras, porque eu não sou aliado do Império. Mas espero mudar isso no futuro aí, só pra eles não me odiarem, né? Tá, vai ter estabilidade na província aqui por enquanto e tô recebendo menos 2 aqui dos rancores. Mas por enquanto eu vou focar em dinheiro aqui, não vai ter rebelião tão cedo. É, você subiu de nível, vamos colocar aqui defesa corpo a corpo. Pra você, vamos colocar reconhecimento nível 3. Pra você, põe defesa corpo a corpo também. Pra você, coloca aumentar a mobilidade, já que o caminho é longe. Tá, termina de matar essa rebelião aqui. Que vai vir outra depois, né? Tá, cumprimos a rebelião aqui, então rancor removido. Dá pra colocar nível 3 a cidade aqui de cara que 3 túneis. Mas será que vale? Ou melhor gastar em Karakizor? Melhor gastar aqui, eu acho. Pegar um Alcaides. Se bem que eu já tô com o limite de todos os heróis, né? Porque eu tenho os fantasmas. Mas vou melhorar mesmo assim. Mesmo sem ter a forja no momento. Eu daria essa cidade aqui pra cara que Norn, né? Se eu tivesse o mod funcionando. Mas eu vou testar isso no próximo dia que eu for gravar, se o mod tá funcionando.
Se tiver, ótimo. Aí eu posso entregar algumas cidades para meus aliados aí, comprar umas cidades. Aí fora isso, tem que só ficar assim mesmo. No entanto, as notícias começaram a fluir para os restantes dos senhores elfos, que Malekith mais uma vez invadiu a Ilha de Ultuan com uma das suas maiores frotas de invasão dos elfos negros até aquela data. Engolindo seu orgulho, os elfos nobres começaram uma evacuação em massa de todos os cidadãos élficos de todas as colônias e reuniram suas forças para repelir a invasão dos elfos negros. No entanto, os elfos de Athelorn se recusaram a participar. Tá, isso aí eu já tinha lido. Os anões legitimamente se consideraram vencedores da Guerra da Vingança. Quando seus inimigos haviam partido, expulsos do próprio continente, exceto pela pequena facção de elfos que se recusavam a sair, mas não podiam ser expulsos, essa situação duramente conquistada deveria ter garantido o domínio dos anões sobre o velho mundo por muito tempo. No entanto, em sua arrogância, os anões estavam totalmente despreparados para a catástrofe que estava por vir. Então, na próxima parte, a gente vai falar aqui sobre o grande colapso, o alvorecer do tempo das desgraças. Mas por hoje a gente vai parar por aqui. Voltar, recrutar seu exército de novo, depois vocês voltam aqui. Até vocês voltarem, acho que eu tenho tempo de montar uma guarnição. Nossa, se eu tivesse um Alcaid naquela defesa ali, velho, ia fazer uma diferença do caramba, porque no nível 3 da cidade que você pega um herói, né, pra proteger. E o Alcaid ele ia conseguir brigar tranquilamente com o senhor deles ali. A migração. Chegaram muitos refugiados à nossa fronteira, requisitando proteção contra as grandes ameaças externas. Vamos deixá-la entrar no território ou iremos expulsá-los? Desapareça. Rancor declarado, de rebelião de novo. Chegaram as manas ululantes, bem no meio do império aqui. Espero que não ataquem minha cidade. Para a feiticeira, bem que você podia atacar eles aí, né? Como eu queria um porto. Triste. Queria um mod que desse pra mexer na capital da facção. Igual nos Total War Histórico, né? Porque, por exemplo, tô jogando com o Belegar. Karak-Izor é minha capital atual, mas depois que eu pegar oito picos, oito picos tem que ser minha capital. Não o Karak-Izor. Se eu tivesse um porto aqui, meus acordos comerciais tá uma beleza. Mas não tem mais quem atacar a Matorca aqui, então esquece. Ainda não tenho visão dos anões aqui. Agora vocês querem me dar essas tropas, né? Caraca, eu vou te contar, viu? Mó trabalho que eu tive pra conseguir chegar no Skarsgård que você fica enrolando aí. Cadê cara que rir, né? É o Auric que tá meio de birra. Vou passar o turno mais uma vez antes de encerrar. Só pra na próxima parte eu não ficar muito longe aqui da minha cidade já. Mas acredito que tá bem tranquilo o caminho até cara com oito picos agora, porque as ameaças que a gente tinha aqui atrás foram todas eliminadas, né? E a situação ali no outro continente dos orcs, eles estão bem espalhados, não tem uma facção de orcs extremamente forte lá. Então acho que tá bem tranquilo pra gente atacar. Eu vou começar atacando essa cidade de Ekrund, que é a província dos Mãos Sangrentas, no caso tá com a tribo de Garra de Ferro aqui, porque ela é a província vizinha da província de Cara com Oito Picos. Então se eu pegar ela, eu já tô do lado da província de Cara com Oito Picos, é só fortificar ela pra ter como repor meu exército se precisar, né? E aí a gente vai expandindo aos poucos. Na próxima parte a gente vai começar já esse avanço. Eu vou tentar fazer. Pelo menos tentar pegar a província de Ekron, acho, não sei se vai dar, né? Depende do que a gente vai encontrar quando a gente chegar lá. Mas por enquanto parece estar bem simples de atacar lá. E obviamente, enquanto a gente ataca essa região dos orcs por baixo, os insubordinados de Lothortia vão continuar enviando exércitos por cima ali, igual esses que eles enviaram agora. Que agora eles não vão enviar por baixo, né? Eles vão ficar enviando por cima, já que o meu exército está do lado de baixo.
Mas teremos guarnição para proteger, então vai dar tudo certo. Tá, saques ali. Tecnologia pesquisada, autonomia das cidadelas. Karazankor dita que, embora todas as cidadelas dos anões jurem lealdade ao grande rei, elas governam a si próprias. Então tá certo. Então, gente, eu vou encerrar essa parte do Beleaguer por aqui. Se vocês gostaram, não esqueça de deixar seu like aí embaixo, ou vocês vão entrar no livro dos rancores. Tô brincando, mas é sério. Não brinque com o livro dos rancores, você não vai querer parar nele, né? Eu sei que você não vai querer. Então deixa seu like aí embaixo, se inscreva, porque senão o rancor é ainda pior. Se você tiver assistindo meus vídeos e não estiver inscrito, aí você tá na primeira página do rancor, já tá aí já. Divulga o canal para os seus amigos, familiares, para ajudar a gente a chegar a mil inscritos aí, pra ajudar o crescimento do canal, porque o YouTube ultimamente tá mais tirando meus inscritos do que me dando inscritos. Então agradeço de coração se você puder divulgar o canal, pelo menos para umas 5 pessoas, cada um de vocês, já me ajuda bastante, tá? Então vejo vocês na próxima parte aqui da campanha do Belegar e tchau!